dizer que não me interessa se o presidente da República se encontrou com o presidente desta casa. Aliás, é dever institucional que os poderes conversem entre si. Não me interessa o que foi dito entre quatro paredes. Se foi discutido ou não a possibilidade de antecipação do prazo do julgamento da senhora presidente da República por esta casa. Não me interessa, inclusive, o discurso feito pelo presidente Renan Calheiros no sentido de procurar dizer que essa casa está à disposição de votar ou discutir no sábado e no domingo. Por duas razões. Primeiro que meu voto é independente. Primeiro que eu voto com a minha consciência. E segundo que o verdadeiro julgador e presidente deste processo, a partir da pronúncia da senhora presidente da República no plenário desta casa na terça-feira que vem, é o presidente do Supremo Tribunal Federal, que tem o dever constitucional de tocar o processo. E aí eu quero responder ao que foi dito aqui. Ele não vai se sujeitar à pressão do presidente da República, porque ele é um poder independente. Ele não vai se sujeitar à pressão do presidente desta casa, mas também ele não vai se sujeitar a esse discurso midiático da oposição para, com isso, não marcar, se achar que deve, no dia 25 de agosto, o início dos trabalhos da fase de julgamento da senhora presidente da República. Tenho certeza, pela imparcialidade do Supremo Tribunal Federal, a mais alta corte deste país, que o presidente Lewandowski, juntamente com seus assessores, vai cumprir rigorosamente os prazos e o procedimento e o rito que está estabelecido subsidiariamente no Código de Processo Penal, senhor presidente.